A quarta-feira foi de festa em Santarém. Era a estreia do São Raimundo na Copa do Brasil. A torcida, mais uma vez, compareceu em peso ao estádio Colosso do Tapajós. Mais de 12 mil pessoas para prestigiar o Pantera Negra. Uma renda de mais de 327 mil reais. O adversário Botafogo de futebol e regatas. O time carioca chegou com o firme propósito de evitar a segunda partida no Rio de Janeiro. Mas antes da bola rolar, a preocupação com o adversário. É um jogo de estreia, né? Numa competição diferente, que é a Copa do Brasil, eliminatória. A gente tem que fazer prevalecer todo o nosso trabalho dentro de campo. É uma equipe que trouxe aí estádio lotado, né? Então nós temos que respeitar o adversário. A gente está se preparando aí para conseguir uma grande vitória. Mas sempre respeitando aí o São Raimundo, sabemos que vamos sofrer inúmeras dificuldades. Então a gente tem que continuar da mesma maneira que a gente jogando para a gente conseguir um resultado positivo. Na entrada do São Raimundo, a confiança da torcida. E sabia ter uma missão especial. A ordem era empurrar o time. Pantera, Pantera, gol! Pantera, Pantera! O meia Michel apostava na raça. Muita raça, muita concentração, muito empenho hoje dentro de campo. E o mais importante é a gente estar concentrado dentro de campo, porque a gente sabe que a gente vai jogar com uma equipe qualificada, então todo cuidado é pouco. Quando a bola rolou, a igualdade. Quem pensou que o Fogão exerceria total pressão se enganou. O São Raimundo soube controlar os nervos e fazer a bola correr. A intenção ficou bem clara, era deixar o jogo fluir para aproveitar o melhor momento. O goleiro Jefferson teve que mostrar as suas qualidades. Bola de fora da área, muito bem defendida. E bom momento veio nos pés de Michel, uma cobrança de falta, quase. E na cobrança de falta, o Botafogo também levou pressão, sufoco no arco de Labilá. Nas bolas paradas, o Fogão rondou a área alvinegra santarena. Mas a zaga teve atuação destacada, jogou fora sempre. Para o segundo tempo, a torcida mantinha acesa a chama de acabar com o fogo do adversário. E o Botafogo começou mandando bola para frente e a defesa tirando de cabeça. Pelo alto, as melhores chances do Bota. Quem apareceu para acabar com a festa? Labilá, começando a aparecer no jogo. Num vacilo da zaga, Herrera quase inaugura o marcador. Labilá fez grande defesa. O Fogão teve outra chance numa cabeçada, que saiu pelo alto. Enquanto isso, o time da casa tinha total desenvoltura para ditar o ritmo do jogo, tocando a bola quando era possível e partindo para o contra-ataque de vez em quando. E num desses contra-golpes, surgiu a jogada de Marcelo Pitbull pela esquerda. Aproveitando o cruzamento, o Branco fez de cabeça. 26 minutos de partida do segundo tempo. Delírio total no Colosso do Tapajós. Depois disso, somente o meia Somália obrigou o goleiro Labilá a deitar em campo. A ordem era aguentar o sufoco. Agora quem quase aumenta o placar foi o lateral Ceará. Quase. Se não fosse Jefferson. Em outro lance, Michel tentou de fora da área, sem ver que Ceará passava com toda a velocidade ao seu lado. Outra grande chance. Daí em diante, as bolas do Botafogo acabaram sempre nas mãos de Labilá.
Final de jogo, São Raimundo 1, Botafogo 0.